Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Isley. Dessa vez vamos falar de Samuel, o menino de rua. Ele acabou subindo num palco de João Gomes no último fim de semana e o público reagiu. Venha ver como foi e o porquê que eu estou trazendo esse conteúdo para vocês. Mas esse meu assunto, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo ao nosso vídeo de canal. Não se esqueça, ó, de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Pois é, como eu falei para vocês anteriormente, dessa vez vamos falar de Samuel, o menino de rua. Mas antes de eu odiar o conteúdo, eu gostaria de deixar um trechinho da música do meu amigo Newton Santos, a nova música de trabalho do cantor, que se trata-se da faixa Seu Dadá. Ela está disponível em todas as plataformas digitais e aqui em seu canal do YouTube. Veja um trechinho. Ela desce, ela sobe, é comigo. Ela rebola, é comigo. Pois é, rapaziada, vale a pena ressaltar que essa música é muito top, gostei dela pra caramba, inclusive eu postei um trecho dela lá no Instagram, e por isso eu tô trazendo aqui pra vocês. O link do canal dele está aqui na descrição pra vocês ir lá e dar aquela velha conferida, porque a música está muito interessante. Vão lá no comentário, deixem eu vir pelo canal Emerson Isley, que eu serei muito grato aí a todos vocês. Como eu falei pra vocês anteriormente, o cantor Samuel, o menino de rua, ele acabou subindo no palco em que João Gomes estava cantando aqui em São Paulo, onde o público se surpreendeu e reagiu. O porquê que eu estou trazendo esse vídeo aqui para vocês? Como vocês sabem, recentemente, mais ou menos há 15 dias atrás, eu trouxe uma entrevista com Samuel, onde ele acabou falando que ele era o menino de rua que cantou ao lado de Pepe Moreno, onde as pessoas ficaram surpresas e diversas pessoas falaram que ele era o menino de rua falso, que o verdadeiro era Maico e tal. Só, rapaziada, que Samuel já explicou isso inúmeras vezes, inclusive para vocês lá no meu Instagram, no meu TikTok, no Quai, que não existe menino de rua falso e nem existe menino de rua verdadeiro. Se realmente mesmo existisse aquele menino de rua verdadeiro, verdadeiro, é aquele menino de rua que mora nas ruas, como vocês sabem. E aí Samuel acabou explicando que ele só gravou o áudio do CD e Maico foi lá e gravou o videoclipe, ou seja, Maico foi lá e contracenou lá no videoclipe. E aí as pessoas acham que o Samuel é falso só porque ele não participou da gravação do clipe. Sendo que Pepe Moreno fez uma live na época das lives aí, se eu não me engano, 2021, onde Samuel apareceu ao lado de Pepe Moreno, e Pepe Moreno falou: ah, não, Samuel é o verdadeiro, Maico também é o verdadeiro. Não existe essa questão de ninguém falso. Eu vou mostrar um trechinho desse bate-papo aí que eu fiz com Samuel para vocês darem uma observada para posteriormente eu mostrar a reação do público, ele no show de João Gomes. O que eu tô te falando, não tem verdadeiro e falso em si. Por quê? Se eu participei cantando no CD e ele participou cantando no clipe, tá tudo bem. Eu quero que as pessoas entendam que eu não quero ser quem eu não sou, entendeu? Uhum. Eu já tenho uma história antes de Menino de Rua, em rede nenhuma. Cheguei a falar, eu sou menino de clipe, nunca. Porque eu sei que eu não sou. O meu mérito que eu tenho é de ter gravado a música primeiro com ele. Eu gravei a música com ele, com o Pepe. A música começou a estourar. Depois, o Maicon veio e continuou o que eu comecei. Então, tipo assim, teve uma época que eu até fiquei sem entender que ele, o Maicon usou nas redes sociais falando, ah, que o Samuel rodou bem pouquinho tempo com o Pepe, que o Samuel não teve muitas grandes histórias. Como assim, cara? Se eu tivesse ido pra Rondônia, ele não ia estar com a banda, ele não tinha entrado na banda. Entendeu? Se eu não tivesse gravado a música, ele não ia. Ele aprendeu a cantar a música ouvindo o CD. Quem tá no CD cantando? Sou eu. Não tô metendo. Desculpa até falar, né? Não tô querendo massacrar ou querer botar ele lá embaixo, não. O mérito dele foi muito massa. Ele gravou o clipe, a música estourou. Mas ainda, a música tava estourada, mas com a gravação do clipe, bombou. Bombou mesmo. Bombou muito. Foram milhões de visualizações no YouTube. Entendeu? E fora os DVD inspirados que eu... Exatamente, na época DVD era o que mais vendia. Assim como foi recordes de venda o DVD do Pepe por conta do clipe, na época CD também era vendido, a gente ganhou disco de ouro pela gravadora Nani CDs. Foi disco de ouro, tem lá até hoje, foi muitas cópias vendidas no Brasil inteiro. Então, gente, para com isso, não existe verdadeiro e falso. Existe eu, Samuel Mikael, que tá lá na ficha do CD original do Pepe Moreno, gravando a música, filho do Piauí do Morro Doce, sou eu. Spotify, Instagram, Deezer, tudo, a voz é minha. Clipe e YouTube é o Maicon, somente. Pois é, rapaziada, como vocês viram, esse foi um corte aí da entrevista que eu fiz com o Samuel algumas semanas atrás aqui no canal. E como eu falei, nesse último fim de semana ele participou do show de João Gomes aqui em São Paulo. E vejam aí a reação do público cantando a música Menino de Rua juntamente com ele. Acho que vocês... Eu não vou falar o nome dele, não. Eu vou cantar a música
E se você souber, você me ajuda. Tô ligando pra você. Pois é, rapaziada, como vocês viram ali, João Gomes chamando o menino de rua, falando que Samuel é o menino de rua. E eu acho, cara, que não tem mais dúvida sobre isso. É simples, não sem arrodeio, sem nada. Samuel gravou o CD e Michael gravou o DVD. Simples assim, os dois, sem sombra de dúvidas, estouraram a música. E vale a pena ressaltar que depois de Samuel e de Michael, ainda passou várias pessoas interpretando essa música. Ou seja, se for vir mais aí as cinco pessoas que passaram aí pela banda de Pepe Moreno interpretando essa música, e todo mundo falar que é menino de rua, todo mundo vai se chamar menino de rua. Eu acho que eu espero que eu tenha tirado a dúvida aí de diversas pessoas nesse vídeo. Mas enfim, rapaziada, deixa aqui embaixo se vocês compreenderam, não compreenderam, e deixa aqui embaixo o que é que vocês acharam dessa oportunidade aí que João Gomes deu a Samuel, menino de rua. Vale a pena ressaltar que também na entrevista que eu trouxe com ele, ele falou que quer desvincular desse nome, onde segundo mesmo ele se acha muito maior do que o nome. Claro, o nome ajuda na questão de vendas de show, em questão de reconhecimento, mas eu acho que o talento tanto de Michael como de Samuel é muito maior que isso. Eu acho que os caras aí deveriam se unir, gravar um videoclipe e tal, e acho que deixar esse negócio aí de briga de sobrenome pra lá, porque porra, é só acreditar que qualquer hora vai estourar outra música. Mas enfim, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Muito obrigado por assistir até aqui. Espero vocês no próximo. Abraço e até qualquer momento. Tamo junto.